Viu? Mais fundo do que lá. Mais gostoso que o outro lugar que nós estamos. Aqui que você se lasca, ó. É fundo, né? Olha só a nitidez, agora já é umas 6 horas da tarde. Não, era... É, gente, isso aqui é um lugar gostoso pra tomar banho. Porra, a água tá fria! Congelando! Olha aqui, ó! Eu quase não saio pra fora! Tá fundão, é? Vamos ver se tirar uma foto do seu carro.